Não pensaste antes de me mandar embora? Pensei que ias mudar de ideia, então esperei lá fora. Não conseguia mais olhar para a tua cara. Fui embora, não despedi, deixei a porta meio aberta. Eu misturei coisas na minha cabeça. Saí fingindo que não me doeu, porque tudo que eu te dei você já esqueceu. Isso me fecha, isso me aperta. Isso aqui é que me faz beber cerveja. Isso me dói, isso me aleja. Porque logo hoje você me deixa triste. Mas como conseguiste acabar comigo se eu ainda te quero? Triste. Mas como não conseguiste ver a lágrima que saiu do meu olho? Triste. Mas como conseguiste passar por cima do coração que partiu? Já não sei o que eu vou fazer. Será que já escolheste um outro alguém? Cheguei. Minha amor, a pessoa, Delfina, a tua que se inventa, meu. Alô, soyez les bienvenus à tous. Kungwati Sébastien, antivirus, très mystique, alors très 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 mystique. Ingénieur simpliste jazz, musique. Lifobo, Cécile Kika. Je sais pas si je peux, mais comment ça, mais je vais réussir. On m'a dit qu'à qui est la confiance, soit que mes affaires s'y prennent.